Salve, salve, salve gente do esporte, salve simpatia, muito bom dia, estamos de volta ao vivo neste sábado, dia 20, já é 20 de janeiro, né? Já estamos na reta final, hoje começa o Campeonato Gaúcho, nosso charmoso gauchão, está começando o nosso gauchão raiz e a gente está aqui direto do nosso estúdio Azecom, aqui na Bento Gonçalves, número 1720, no escritório central da Azecom. Ao lado do Jair, vocês já estão vendo ele do nosso lado da tela com a sua bela camiseta do Colo-Colo. E a gente está aqui para fazer um anúncio. Eu vi que a galera já estava na expectativa, vi que a galera já está chegando também. Então, primeiro, desejar um ótimo fim de semana para todos vocês, agradecer mais uma vez pela companhia, agradecer desde já o Jair por nos dar essa oportunidade. A gente acaba montando aqui um mini estúdio para fazer um anúncio que... vai ter anúncio no fim de semana. Não, vamos anunciar, então vamos fazer ao vivo e tal. Essa é uma semana que, pelo que eu ouvi falar, pelo que eu estou sabendo, vai ser de mais de um anúncio. Nós tivemos essa semana novos diretores sendo apresentados também nas redes sociais da ACAD, que vocês podem seguir aí através do ACAD, com dois Cs, né? ACAD no Instagram. E aí lá vocês têm todas as novidades, acompanha o dia a dia da montagem da equipe que vai disputar a série bronze desse ano. Mandar um salve aqui para a Tia Doce, um salve para o Raí, que essa semana foi apresentado, inclusive, como diretor. Ele que tem uma experiência de Itacurubi, né? É um cara que já esteve nessa competição, também está agregando experiência, sucesso para ti aí. Já falei aqui, estávamos conversando também nos bastidores aqui com o Jair. Salve aqui para o Bolinha, vamos mandar os salves primeiro, deixar o pessoal na expectativa, né? Que a gente tem um anúncio hoje, e quem deu esse spoiler, inclusive, foi o Raí, no vídeo de apresentação dele, né? Salve para o Kevin também, tá nervoso, Kevin? Agora eu já sei quem é, viu? Até porque eu tive que a imagem para a gente colocar depois na tela ali, agora eu estou sabendo, mas foi uma pressão nessas últimas 48 horas para tentar arrumar uma pista, mas o homem é ruim, né? Ele fica dando volta e bota uns gifzinhos lá, e não libera nada. Aliás, isso é uma coisa que a gente da imprensa faz bastante, né? A gente tenta ter informação em primeira mão, tenta ter informação privilegiada, e apesar do bom contato, do bom convívio que a gente tem, também se respeita isso, né? Assim como esses dias a gente tinha uma informação em relação à Série Ouro, que ficou guardadinha ali alguns dias, até, né? Algumas, tem aquelas que eu digo assim, se o cara não me pede, ó, guarda aí essa informação, deixa off. Como eu digo, eu não sou baú, né? Não tem que guardar nada. Então, pum, vai. Agora, se alguém me diz assim, Júlio, ó, vai acontecer tal e tal coisa, dá uma segurada aí que depois eu te confirmo e tal. Foi o que aconteceu esses dias, por exemplo, lá com São Francisco de Assis, né? Eu dei uma informação de que eles estavam pleiteando, como é que se diz, negociando internamente a possibilidade de jogar a Liga C. E aí o pessoal, da onde tu tirou essa informação? Então, eu conversei com o presidente, ele me disse que eles estavam analisando. Aí, mas é uma informação de bastidores, ainda era. Mas eu sei que eles vão jogar a Liga C, viu? Só para dizer que eles não anunciaram oficialmente, mas eu estou dizendo para vocês. O Henrique Maciel aqui também com a gente, o Daniel, salve gurizada. O Elton, grande abraço, Elton, lá em Bento Gonçalves, ou por aí, né? De Bento, grande major, Jair Aguirre também. A Profilice é a que manda em casa, né? Está aqui também. Depois eu perguntar, ela tem cargo na diretoria também? Que lá no Grêmio ESP, quem manda é a dona Grisélia, inclusive ele é a presidente do clube, né? Matheus da Costa com a gente aqui, o Samir, salve Júlio, salve Jair, vamos que vamos. É isso, né? Depois a gente vai atualizando aqui os salves, vamos dar um salve para o Jair, bom dia. Seja bem-vindo aqui à nossa... Aqui a Azecom é praticamente a nossa segunda casa, né? É o que eu considero meu segundo estúdio, né? O de casa, depois aqui, que é a segunda casa. Seja bem-vindo, muito obrigado mais uma vez por nos dar essa parceria, estar junto aí para fazer esse anúncio de reforço, que segundo o teu diretor, anunciado essa semana, é um artilheiro, é um pivô artilheiro. Então, já meio caminho andado, né? Seja bem-vindo, bom dia. Bom dia, Júlio. Bom dia a todos os ouvintes. Exatamente, né? Nosso reforço vem agregar muito... Posso te dizer que é um artilheiro. Foi um artilheiro no ano passado e vai nos ajudar muito. Ah, que beleza, olha só. Artilheiro do ano passado e vai ajudar muito. Chega um pouquinho mais para cá. Aqui nós estamos no... Esse,
esse cantinho aqui do Conect-se, da Azecom aqui. Eu sempre quis fazer uma transmissão exatamente desse lugar. É, aqui ó, o Johnny também está com a gente. Vamos falar um pouquinho mais sobre... antes da gente chegar no nome, deixar um pouquinho mais de suspense no ar, assim. O pessoal do clube lá que já sabe, vamos falar dos dirigentes, né? Vocês têm se preocupado também em se reforçar nos bastidores, em trazer gente que conhece muita gente, que o Raí, por exemplo, é um cara que tem uma abrangência muito grande. O Márcio Manente, que eu sei que também está sempre muito perto de vocês ali, desde o início do projeto, acompanhando de pertinho, é outro cara que conhece, que já tem experiência de montagem de time lá na Ser Santiago de 2017, da SF de 2016. O que a gente pode falar sobre esses novos dirigentes que estão chegando e agregando aí ao grupo de vocês? Júlio, além de toda a nossa diretoria, né, que são pessoas capacitadas e me apoiam desde o início, nós buscamos esse pessoal que já estava por dentro do futsal, né? Tivemos o reforço do Raí, um cara muito comprometido, uma pessoa que conhece bastante do futebol e conhece atletas, vem nos ajudando muito. O Henrique também. O Henrique está nos dando um baita de um apoio também, conhece bastante atleta. É uma pessoa muito, como você diz, uma pessoa muito humilde, muito bom de lidar. O Jefinho também, que estava em Itacurubi, também está nos dando um apoio. E estamos buscando pessoas que conhecem, que queiram estar com nós no projeto, né? O Manente também, uma pessoa que tem nos ajudado, além de toda a nossa diretoria, né? São bastante pessoas, não vou citar o nome de todos, mas são pessoas que estão sempre correndo atrás, ou é de atleta, ou é de patrocínio, ou é de alguma informação, então estamos enganjados, né? Tá certo. Um abraço pro meu querido Lucas Freitas, que faz parte também, né, nos bastidores da ACAD, principalmente ali na questão do site, do sócio ACAD, e que é meu parceiro também de transmissões. Fim de semana passado, cansamos de transmitir pádel. O Lucas até ele transmitiu tanto pádel que essa semana eu acho que ele jogou uns 3, 4 horários, né? Quer ser jogador agora. Salve aqui para o Leandro Turquete também. O Johnny está dizendo, vamos acompanhar e torcer por esse amigo. Boa sorte, Jair. O Leonardo, falar em traíra, tu tá bem, Leonardo? Bom dia, Júlio Traíra. Se tivesse que apostar, apostaria no Pablo. Pois é, todo mundo gostaria de ter o Pablo no time. O Pablo é um cara que... além de ser bom jogador, né, é um cara bom de grupo, assim, é um cara gente boa pra caramba. Não é o caso, tá? Só vou dizer pra vocês, não é o caso. Vou deixar vocês um pouquinho mais... é artilheiro também, jogou Série Ouro ano passado, inclusive, né? O Tiri aqui também, ó, bom dia, amigos, abraço pro grande amigo Jair. Esse é outro que cabia no time. Daqui a pouco nós vamos fazer uma lista aqui, né, de pré-selecionados. Vocês já anunciaram, no outro dia a gente anunciou lá do Bazana, que é outro grande parceiro nosso, parceiro da ACAD também, nós anunciamos o Jefferson, foi a primeira, né, o primeiro jogador anunciado por vocês, o goleiro experiente, o Jefferson Ramos, com passagem ano passado por Jaguari, vice-campeão estadual da Prata, inclusive, por Jaguari. E hoje nós vamos anunciar mais um, eu sei que ao longo da semana vocês vão anunciar mais nomes. Quantos jogadores vão ser anunciados no total? Qual é a ideia de grupo que o Edinho vai ter para comandar, que o Cadron vai ter para colocar na ponta dos cascos ali com a parte física? Nossa ideia inicial é trabalhar em torno de 18 atletas, né? Diz um grupo inicial, 18 atletas, foi o que a gente conversou e colocamos junto com o Edinho, junto com o Cadron. É o elenco inicial, né? Depois colocar nas mãos do Edinho e o Edinho trabalhar com os atletas e ver qual é a necessidade aí por posição, mas acredito que serão 18 atletas que vai ser um time bem competitivo. Ainda, vocês ainda, não tá sempre, os 18 não estão contratados ou já estão contratados? Não, não. Não? Ainda tem umas negociações em andamento. Como você diz, aos poucos, né? Até março a gente quer estar com o elenco fechado, mas estamos em processo de contratação. Tá certo. Esse boneco que o Jair está usando aqui, ó, esses dias saíram, o Kevin me disse que ele conseguiu um para eu sortear agora, eu estou falando ao vivo agora, te vira, mas esses dias saiu, foi bem naquele período de transição ali de recesso, essa semana a gente volta, nós vamos lançar uma promoção para quem se associar à ACAD, dá até para a gente, aquilo que nós tínhamos conversado, dá até para fazer hoje, né, Jair? Os primeiros 5, né, que a partir dessa live aqui, que se associarem, chamando, ó, vamos fazer assim, ó, para ficar, não combinamos nada, né, mas vamos lá. Entrem no ACAD aí, no Instagram,
tá? Chama no direct lá e te associa. É só para quem não está associado. Os 5 primeiros... Os 10, Júlio. Deixar os 10 primeiros. Ah, tá bom. Os 10 primeiros, então, que entrarem lá e disserem, usarem a hashtag... A hashtag Júlio Martins, tem que usar essa hashtag, porque aí tem que ter assistido um dos nossos programas. Então, passa lá, te associa, tá? Bem facilzinho. Entra no Instagram, depois eu vou colocar o link. Entra no Instagram, procura ACAD com dois Cs, ACCAD. Vai lá no direct, diz assim, eu quero ser sócio torcedor, e bota a hashtagzinha Júlio Martins. Associou, já ganha automaticamente o boné. O boné vai ser vendido mais ou menos pelo preço do... a 20 pila? Isso, é o mesmo valor da mensalidade, né? 20 reais. Então quer dizer, a primeira já está paga comprando o boné. Exatamente. Paga o valor do boné e tem 47 empresas para utilizar aí de bônus. Ah, olha aí que beleza. Depois a gente vai falar mais sobre isso. O Raí está dizendo que essa semana tem novidade, diz ele aqui, ó. Parece o programa do João Kleber, não falo nunca. Calma, Leonardo, calma. Mas há presidente, diz o Lucas aqui, um abração, né? Vamos lá então, né? Vamos fazer. O Leonardo, não tem o que fazer, que tá, faz meia hora que está nos assistindo aí. Abraço para o Leonardinho, grande figura, né? Leonardinho tinha um baita potencial para ser um lateral esquerdo. Ele foi tipo o Bruno Colasso, lateral direito do Grêmio, que nunca despontou, pequenininho, né? Corredor, assim, mas... as lesões acabaram com a carreira do nosso querido Leonardinho. Mas ele continua sendo um cara gente boa, né? Isso é que interessa. Como diz a música aquela, é um cara legal, a música do Bezerra da Silva, né? Um cara legal, mas vacila. O Lucas já devolveu aqui. Salve para o meu querido João Lenir, lá em Bagé também. Grande abraço. Salve para Bagé. Aliás, é bom a gente até perguntar como é que está na cidade de todo mundo. Eu vinha vindo agora há pouco. Eu vim de Tibor. Vim de aplicativo, e muito legal que o cara do aplicativo estava ouvindo a Rádio Gaúcha. Colocou do celular no rádio ali, né, através do Bluetooth ali, seja lá qual for, como é que ele fez a conexão, e a gente estava ouvindo a Gaúcha. E Porto Alegre tá numa situação bem complicada, pessoal lá. Quem tem água não tem luz, quem tem luz não tem água, ou não tem nenhum dos dois, né? Está voltando devagarinho. Aqui, ó, chama lá e vamos associar, ó. O Johnny deixou o número dele, então já ganhou, já garantiu o boné, né? Já ainda deixou o número aqui. Apaga esse número. Ele sabe como é que é, né? O pessoal tá aí, fica procurando os números. Mas o Johnny, então, já está se associando. O Zé aqui também. Bom dia, meu querido José. Daí o cara do título, né? Esse ficou marcado, né? O Zé, o 18. Grande Zé, grande abraço. Esse não precisa, né? Esse já faz parte aí também da família... da CAD. Vamos contar então, Jair. Vem mais aqui no centro da tela, que eu vou sair um pouquinho aqui para depois. Assim que o Jair falar o nome, vamos sincronizar, Jair. Eu vou sair de lado aqui, ó. Vou ajeitar aqui, ó. Quando tu disser o nome aí, a gente coloca na tela, tá? Ó. Tem o pessoal da Zecom fazendo atendimento lá no balcão, né? Vamos lá, Jair. Então, vamos lá. O anúncio é contigo. Fala, presidente. Pessoal, então hoje nós vamos anunciar um pivô. Um cara que foi campeão da Série Bronze o ano passado, marcou 16 gols, foi vice-campeão catarinense, campeão e catarinense. Jogou na Ibaxina, no Tubarão, Figueirense, e o ano passado foi campeão da Série Bronze em Itacurubi. É o Crisan Eduardo Ramos Andrade, de 22 anos. Esse é o nosso mais novo reforço para essa temporada. Chega mais para cá, então, que aí a gente vai dividir a tela com ele ali. Está ali a artezinha. Ó. O Jair me passou agora, tá, gente? 10 minutos atrás eu não sabia, só que aí eu pedi para ele para a gente colocar na tela. O Crisan marcou 16 gols na Série Bronze do ano passado. É um guri que a gente acompanha desde pequenininho, sempre foi talentoso, muito talentoso, de muita qualidade. Tem essa passagem pelo campo em Santa Catarina com bastante experiência. E é um cara que tem faro de gol, né? Novo ainda, muito jovem ainda, né? Exatamente, Júlio. É um, como você diz, um jovem atleta, mas que vem despontando e se destacando em todo o clube que passou, deixou sua marca, ou foi campeão, ou foi vice, ou foi artilheiro. Então, para a CAD vai ser um baita de um reforço, um cara de Santiago, um cara humilde, uma grande pessoa. Que legal, boa, ótimo. O professor está dizendo, o Raí está atualizando, né? 16 gols na bronze e atual campeão.
Joga muito, diz o Misael. O Piu Piu está aqui, também está lá na praia, né? Curtindo a vida, né? Ligadito aqui. Wagner Brum, lá em Santa Catarina também. Grande abraço. Gol nas duas finais, vai ajudar muito. A Cádia está dizendo, está complementando aqui o... Aí, salve, Pio. Grande, Eider Dornelis, esta fera. O Crisan, ele tem... É interessante isso, né? Ele tem essa passagem pelo campo, mas em todas... Agora, no ano passado, se eu não me engano, no Campeonato Municipal, ele teve também, né? Enquanto ele jogou ali, ele teve entre os artilheiros. Eu lembro que lá na finaleira, quando a gente estava reunindo os números dos artilheiros, né? Ele estava sempre entre os artilheiros. Jovem jogador, o pessoal daqui conhece, certamente é como o pessoal está dizendo aqui, joga muito, né? Joga muito. Esse é o perfil que vocês estão procurando, né? Jogadores um pouco mais experientes, outros um pouco mais jovens, com identificação também, seguindo aquilo que a gente já falou nas outras vezes, né, Jair? Em relação à montagem do grupo, né? Exatamente, Júlio. Seguindo na mesma linha, né? Procurar atletas que estão se destacando, que estão jogando, né? Estão em atividade, como se diz. E atletas vencedores, né? Que queiram abraçar o nosso projeto da CAD, que é um projeto inicial. A gente sabe que teremos dificuldade, mas iremos montar um time bem competitivo para representar Santiago também. E estamos bem felizes aí com o apoio aí. Estamos com o projeto sócio-torcedor também. Quem quiser se associar, estamos com mais de 45 empresas conveniadas. Isso irá nos ajudar muito. Aí, ó, tem o Tiri aqui, ó. Tá, Jair, entra em contato aí, ó. O Papanduva, o Wagner está lá em Santa Catarina, em Papanduva, junto com o Miguelzinho também nos assistindo. Um abraço para ele, para o Meinha também, está sempre nos acompanhando. Para a semana, então, devemos ter novos anúncios. Não necessariamente a gente faz, toda vez que vai fazer um anúncio, chama o Júlio Martins, até porque senão fica, né, fica até o pessoal fica, tem que ficar segurando a informação até a gente marcar o horário. Mas o pessoal que acompanhar nas redes sociais essa semana, eu ouvi falar que tem nome de peso, né, para ser... O Júlio, eu ouvi falar que tem nome de peso para essa semana aí. Não, a ideia é, hoje à tarde a gente iremos anunciar um membro da diretoria. A ideia é toda a diretoria ser anunciada aí, até por valorização do pessoal que está nos apoiando, né? Anunciar toda a diretoria, hoje iremos anunciar um nome. E no decorrer da semana queremos anunciar mais dois jogadores, mais um dirigente e mais um da comissão. Vamos ficar acompanhando aí. Sigam o Instagram da Acad para ficar sabendo das novidades. O Gabito aqui também, o Gabriel, salve, baita contratação, projeto gigante da Acad, diz ele aqui. O Piu, tá, Piu, só para dizer que tu tá na praia, salve, salve, Shangri-La. Que beleza, né? Beleza, Piu, hein, Piu? Cara, eu também vendendo aquelas rapaduras dele a R$50, eu acho que ele tá vendendo. Tem que ir para a praia mesmo, né? Aproveita bem aí, depois o ano vai ser corrido por aqui, viu, Piu? Bom, ao longo da semana, então, a gente vai conhecer outros nomes. A gente já falou da outra vez, mas é sempre bom a gente renovar essa informação. O calendário de vocês para esse início de temporada. A série bronze deve começar só lá em maio, né? Sim. Mas vocês começam os trabalhos bem antes. Como é que vai funcionar esse calendário daqui para frente? Quando é que é o início dos trabalhos, a apresentação do grupo, o jantar da ACAD... A nossa ideia inicial, como nós já publicamos e colocamos, é as atividades com bola iniciar em março, né? Já iniciamos a atividade física, já estamos com atletas já se preparando, principalmente os atletas de Santiago, que conforme nós for fechando, a gente já estamos colocando ele na preparação física com o Cadeon, e intensificar em fevereiro e março começar as atividades. 9 de março a gente teremos o nosso jantar no Tropeiro, já está confirmado local e data, e será o anúncio praticamente de todos os jogadores. Então a gente conta com o apoio de todos vocês aí, quem puder nos ajudar, prestigiar nosso jantar. Acredito que como foi o nosso primeiro, o nosso segundo também será um sucesso, então a gente conta com o apoio de todos vocês aí.
Pois é, quando o Jair fala provavelmente todo o grupo, é porque depende da janela de transferências internacional, daqui a pouco pode pintar um jogador direto do Colo-Colo, direto do Chile, algum jogador assim pode ser, né? Bom, um abraço para o Preto aqui, que está com a gente lá em Lajeado, sucesso para a equipe, abraço aos amigos. O Preto é um cara que é saudosista dos bons tempos da Ponte Preta, né? A grande Ponte Preta. Diz o Preto que carregou muita gente nas costas quando ele era goleiro, mas há controvérsias, né? Como é que está a situação aí em Lajeado, hein, Pretinho? A gente está acompanhando também esses dias aí, já, como diz o Preto, o novo normal, né? Essas questões de falta de energia e tudo mais. Bom, fizemos o anúncio. Tá na tela aqui, está nesse cantinho aqui do outro lado, aqui, ó, o Crisan, eu dei uma ajeitadinha ali. A gente, então, já tem o goleiro, que é aquela história, o goleiro, todo bom time começa por um bom goleiro, o Jefferson, que tem a experiência lá muito atrás, já de bastante experiência, que ele era guri novo lá em 2004, quando a equipe da Santiago Futsal foi vice-campeão estadual contra Santo Ângelo e conquistou acesso à Série Ouro. O Jefferson era um goleiro lá daquela equipe, que era o Christian, o titular, e ele era dos goleiros daquela época. Então, já bastante experiência, vice-campeão da Prata do ano passado. E agora, o artilheiro. Então, o goleiro e o artilheiro já tem. O próximo é um ala? Pode ser? O cara vai tenteando, né? Vai tenteando. Na verdade, é ala mesmo. É? A ideia é anunciar dois jogadores de Santiago ainda essa semana, né? Como você diz, jogadores bem conhecidos aí, que já rodaram por alguns clubes, jogam por vários times aqui da cidade e demais cidades de fora aí. Então... Aí já começa a esquentar, né? Eu então, não vou dar meu palpite ao vivo aqui. Como você diz, uns nomes bem conhecidos, assim, vai nos ajudar muito. Tanto na parte técnica, na parte torcida, que, como você diz, a gente tem que ter jogadores da casa para inflamar, né? Para ter o povo de santiaguense no estádio. É isso aí que nós queremos. É verdade. Isso é importante, né? Essa identificação no momento... Ah, o Crisan, por exemplo, é um guri que todo mundo gosta, que todo mundo conhece. Como eu digo, a gente acompanha ele desde que ele saiu daqui para Santa Catarina, muito novinho. E continuamos acompanhando quando ele estava lá e ele continua atuando nas competições aqui, nas competições estaduais. Todo mundo conhece, né? O próprio Jefferson é um cara que... E posso dar uma dica, não? Vamos lá. Ó, foi ele, não fui eu. É, iremos anunciar um jogador que no ano passado também foi campeão na categoria que jogou. Então já é uma boa dica, né? Da prata ou... Da... Não, aí é... Já... É, ó, o Matheus aqui, hein, Júlio? Ponte Preta do Preto nunca ganhou do São Jorge e do Zequinha. Essa rivalidade é boa e é antiga, viu? A Lise está dizendo aqui, ó, grande jantar baile dia... Ó, jantar baile? Dia 9... A CAD, os melhores prêmios para bingo, é verdade, esse último assim, até eu queria me associar lá na hora, eu quase fui só para ganhar um prêmio, né? O Pio está dizendo que está chovendo em Xangri-Lá, salve aqui para o Fabrício também. Pablo Manzoni é um que eu sei, diz o Eider aqui, né? Mas aí se for, não é nesse anúncio, se for o Pablo não é nesse anúncio, porque o Pablo não foi campeão ano passado, né? Ou foi? Na verdade, o Pablo é um sonho nosso, né? Acho que o Pablo, é como a gente falou antes, o Pablo é um jogador que todo mundo quer, né? Porque além da experiência que tem, da qualidade que tem, e é também um artilheiro, é um jogador para o grupo muito bom. A gente tem, eu conheço bem o Pablo também, do tempo que ele era Juvena, né? Passagem até pela Ubra, quando era muito novo, naquela época que a Ubra tinha um timaço. É um cara que é o sonho de consumo, é que nem todo mundo assim. Todo mundo quer o Mbappé, né? Mas ninguém tem dinheiro para contratar o Mbappé. Mas o Pablo seria legal pelo fator local também, né? Não teria. Ele tá, eu sei que o pessoal de outras cidades também andou sondando o Pablo para querer levar, mas aí, sabe como é que é? Só fala que é da prata ou bronze, aí já matamos esse mistério, né? Se for campeão da prata, eu aposto no Japa. Mas eu só aposto também, né? Faz uma semana que eu digo que vai ser o Japa e o Japa que se despediu essa semana da... É eu que estou falando, tá, Jair? Fica tranquilo, não estou sem pressão. Ele se despediu essa semana da AFA, né? Ele não renovou o contrato por lá. Está livre no mercado, né? Só que também é outro jogador aí que tem, com certeza, a questão financeira e tudo mais.
Mas seria legal por ele já ser da cidade e um cara identificado e que sabe enxergar a galera. Ó, o Martins aqui meteu um monte de olho ali, ó. É, uma dica, Julia, em breve tem anúncio de um campeão da bronze 2022 e que conquistou acesso para ouro ano passado. Deixa eu pensar aqui, campeão da bronze. Olha, o teu diretor aí, o Raí, que está entregando, ó. Que bom, Raí. Não, se ele, né? Vamos lá então, ó. Vamos ver aqui, ó. Vamos voltar então, vamos pensar. Campeão da bronze 2022. Quem é que foi campeão da bronze 22? Me ajuda, Gabito. Gabito é bom de memória e conquistou acesso para ouro ano passado. Mandar um abraço pro Marcos aí. O Marcos está meio acamado, mas logo vai se recuperar, vai estar com nós aí. Abração, Marcos, um abração. Já tem valor do cartão para o jantar? Já está definido isso? Sim, é o mesmo valor do primeiro jantar, R$35. R$35. Isso. E a boia era boa, hein? Isso, é verdade. Além da ótimo cardápio, como se diz, disponibilizado pela família, né? Ganha uma rodada de bingo, né? A rodada de bingo extra. No primeiro o jantar foi um hack, né? Um hack. Ah, verdade. É. E o que tinha de prêmio? E a rodada principal... ainda é, vai ser um forno micro-ondas. Ah, olha aqui, ó. O pessoal tá vendo. Vamos fazer aqui uma enquete, né? Depois quem acertar, a gente dá um presente aqui, ó. O Mateuzinho lá tá dizendo: o Gabito diz que o novo contratado é o Jean Israel ou o japonês. Aí o Gabito já foi, ó. União Samborgense e o RF foram os campeões da bronze 22, que foi aquele ano que teve dois campeões, inclusive, né? Já fica um pouco mais difícil, mas eu aposto na proximidade, eu aposto em São Borja. Deve estar lá pelos lados de São Borja, diz o Gabito aqui. Salve para o Eudo Dornelles, que está com a gente também, grande abraço. A Miri aqui também, bom dia, Júlio. Chinho? É Chinho? Ela te conhece. E logo, logo também a nossa ideia é anunciar um jogador de São Borja também, né? Que vai compor o nosso elenco aí. Vamos marcar um dia aqui para a gente sentar aqui assim, botar uma mesinha, botar um café aqui no meio, assim. E daí nós anunciamos todos os que faltarem, né? Pode ser. De repente, né? Fazer um pacote, né? É, faz o que tiver que fazer essa não semana. Não pode aí. Ser todos, tem que ser aos poucos, né? Temos muitos olheiros, fazer não um podemos mistério. Divulgar demais, tem que ser verdade. Devagar a coisa, né? O listão vocês vão conhecer no dia 9 de março, né? Acredito que dia 9 de março aí, quem você diz, eu não posso anunciar todos. Tá, mas os treinos vão começar antes do dia 9 ou depois do dia 9? Não, depois do dia 9. Ah! A ideia é assim... Senão eu ia no treino e contava tudo. Pessoal mais curioso, a melhor data de descobrir ou ficar por dentro é no jantar, né? Vamos jantar, prestigiar nosso jantar, uma boa música, um bom bingo, uma boa janta... E daí lá serão praticamente todos anunciados. Daí. É uma ótima oportunidade. Só que aí, né? Aí o jantar tem a questão do spoiler, né? Porque aí eu vou estar lá e eu vou estar aqui, ó, nas redes sociais, eu vou dizer, fulano tá aqui. Aí depois, vamos indo, até lá a gente vai descobrir mais gente aí. O Eudo dizendo que o Samborgense parece que vai esse ano na Liga. É, eu também ouvi falar, Samborgense, Bento, a própria AFA também. É bem possível que... Júlio, o Raí, ó, tem jogador campeão da Liga C em 2022 e vice da Liga B. Eu vou ter que fazer o cruzamento dessas informações aí para a gente poder... É isso que eu falei sobre a questão do que agrega um diretor como o Raí, que conhece muita gente, né, que tem contato com todo mundo. Jogador de Liga B, gente, jogador de Liga B, hoje joga tranquilo. Um time titular de ponta de uma série ouro. E estou falando porque a gente acompanha o futsal gaúcho e sabe o que a Liga consegue agregar de valor hoje. Então, um jogador de Liga B aí é valor, viu? Salve aqui pro meu querido Chico, grande Carlos Brum aqui, nosso querido Chico do Tibor, mais conhecido por nós da antiga, o Chinho. O que é Chinho? É Gaúchinho ou Jairchinho? É porque o apelido agora vai ter que contar, né? Ah, é Gaúchinho mesmo. Daí como eu me vestia muito de gaúcho, ficou Chinho. Agora tu te veste de índio, né?
O Piu Piu também, ó, tá precisando de um pivô, estamos no mercado. Ó, Piu Piu. Nunca vi o Piu fazer gol. Vai receber a proposta, Piu Piu. O Piu tem um aquecimento fenomenal, ele é capaz de ficar aquecendo 40 minutos ali na beira da quadra esperando para entrar no jogo. Um abraço, Piu. Vai ser que nem o prêmio The Best, cada atleta que chega já anunciam na hora. Exatamente, os caras começaram, eu vou ficar lá na porta dos tropeiros, dia 9, que não me entregarem, eu vou chegar assim... Oh, e aí, fulano? Fulano acabou de chegar, né? Fazer o tapete vermelho lá. Bom, acho que a gente já cumpriu aqui com o nosso papel, então vocês estão vendo, está aparecendo na tela aqui o Crisan, que é o... Não é que ele seja o mais novo contratado, é o segundo anunciado do grupo, ainda tem mais 16 jogadores, pelo menos, para serem anunciados, além do Edinho técnico, do Cadron, que é o preparador físico, e de todos os dirigentes também que já foram anunciados e que estão sendo anunciados. E isso é importante. Vocês têm um grupo de diretoria bem volumoso, né? Não é só aquela coisa, o presidente começa lá com uma turma bem grande e uma semana depois está só ele pendurado pelo pincel lá, né? Vocês estão tá todo mundo pegando junto. É, isso é uma coisa que eu procuro colocar na nossa diretoria e no pessoal que está nos apoiando, é a gente delegar funções, né? A gente não pode deixar tudo centralizado numa pessoa só, né? Cada pessoa tem que ter seu papel ali, tem que ser, além de ajudar, tem que ser importante no projeto. Então é isso que a gente está procurando buscar o pessoal, que essa parte muito importante que tu colocou de dirigente, né? Ter os dirigentes que vão cuidar dos atletas, que vão buscar atletas, que vão ver valores, que vão correr atrás. Isso é muito importante, ajuda muito, né? Além do pessoal da diretoria, que cada um faz a sua parte e procura ajudar de uma forma ou outra, né? Isso é muito importante, né? Beleza, então. Bom, anunciado o Crisan, né, como eu disse, aparece aqui na tela para vocês. Agora a gente aguarda ao longo da semana. Tem data, tem dia, data específica, assim, ou ao longo da semana, tipo, um anunciado na terça, outro na quinta, outro no sábado, como é que vai ser? Como você disse, está pré-estabelecido um na quarta e outro na sexta, né? O jogador, né? Um na quarta e outro na sexta. E o pessoal da diretoria, a gente, como eu falei, a gente quer anunciar um por um, porque são pessoas que merecem ser visto como importante, entende? Pessoas que estão comigo desde o início, então a diretoria são as pessoas mais importantes do projeto, né? Que maravilha, que maravilha. Bom, então é isso. Quem quiser se associar, está valendo. Já ganhou um boneco nesse do Jair aqui. Acessa o Instagram, tá? O Instagram da ACAD. Vai lá no direct, lá na mensagem direta, e diz que quer se associar, usa a hashtag Júlio Martins, e já, aqui ó, no momento que se associar, a primeira mensalidade lá, 20 pilas, já está com o boné na mão. O Johnny é um ali, já deixou até o número dele, já vai andar daqui uns dias aí com o bonézinho, para tapar aquela, né, aquela cabeça privilegiada lá, grande Johnny. E vocês que quiserem participar, passem ali então, e sigam também, é importante seguir para ficar ligado nessas novidades todas aí. Para fechar, alguma coisa para acrescentar? Pessoal, quem quiser colaborar, ajudar na parte de patrocínio, estamos fechando os últimos patrocínios das camisetas. Acredito que até o dia do jantar já teremos camiseta para ser comercializada. Então, quem quiser ajudar, pode me procurar, pode me mandar um WhatsApp, me mandar no Insta ali. Só temos a agradecer. Beleza, então. Certo. Anunciado, então, o Crisan. Eu repito, vocês estão vendo aqui a figurinha dele. Essa aí vai agora, essa altura do campeonato, já está caindo nas redes sociais aí também, né? Termina o programa aqui, já vai estar postada lá pela galera que faz as redes sociais da ACAD, o novo artilheiro. Já, né, torcer para que ele seja, sim, de novo um dos artilheiros da Série Bronze. Isso, temos a nossa parte de marketing, né? Temos o Lucas, como você disse, teu colega Lucas Freitas, o Kevin, a Gui, que são pessoas que me ajudam na publicação, estão sempre querendo publicar alguma coisa, né? O Lucas foi o criador do Sócio Torcedor, então a gente só tem a agradecer esse pessoal que está sempre disponível a ajudar, né? Beleza. Ó, e hoje começa o Campeonato Gaúcho. Eu fiz uma postagem mais cedo perguntando para as pessoas, será que a gente vai ter surpresa no Gaúchão? Ou vai ser ali, de novo, o Grêmio Internacional sempre como favoritos, apesar que o Internacional não chegou na final do ano passado? O Gaúchão começa hoje de tarde, às 16h30, com Caxias e Grêmio, direto do Centenário. E aí uma pergunta que fica, né? Se alguém pode surpreender, será que o Juventude do Roger pode incomodar? Será que... quem é? Depois eu vou... Essa provocação eu gosto de fazer, apesar de vez em quando dar umas polêmicas. Sempre que vai começar o Campeonato Gaúcho, a gente faz um exercício de quem é o favorito. Se é o Grêmio ou se é o Internacional. Sempre
principalmente pelos investimentos dos dois, né? Se alguém me perguntar hoje quem é o favorito, pelas movimentações de começo de temporada, o Internacional se torna o favorito, se conseguir realmente montar o time que está, né? Apesar do Borré não vir agora e tal, tem um bom time e a continuidade. O Grêmio também tem a continuidade, mas não tem uma peça fundamental que é o Soares. Então, falando, o cara fala nos... É que nem aqueles filmes, né? O cara fala muitas vezes um nome assim e aparece. É, o Márcio Manente está cruzando por aqui como quem não quer nada. Então, e é bem claro isso. Favorito não quer dizer que vai ser campeão, como aconteceu uma polêmica aqui no nosso campeonato municipal. Perguntaram quem era o favorito, a gente falou que era a LDU, e daí já ganharam, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Não. Favorito, quem é o favorito, Márcio Manente? Chega aqui. Já que tu tá aí, vem aqui. Vem responder. Sem, passou ali já, né? Bem devagarinho, eu só encaixo direitinho na tela ali, ó. Eu fico bem no cantinho. Já, eu vou tirar o Crisando ali, enquanto tu me diz quem é o favorito, o Grêmio ou o Internacional no Campeonato Gaúcho? Depois a gente fala mais um pouquinho aqui para encerrar. Que eu com o Jair aqui, já, né, já tenho várias dicas, agora eu vou para casa pesquisar quem foi o vice-campeão da Liga B, que ganhou a Liga C, o cara que ganhou a bronze em 2022, para poder fechar os, né, o quebra-cabeça das novas contratações que vão ser anunciadas. Mas sobre o Gauchão, que começa daqui a pouco, tem Caxias e Grêmio de tarde, o Inter joga com a Avenida amanhã, o Juventude já estreia hoje com a novidade do Roger, a contratação do Gilberto ontem, enfim, vai movimentar as redes nesse fim de semana. Bom dia. Bom dia, Júlio. Bom dia a todos os ouvintes e acompanhantes aí da live. Mas, ó, no papel... os anos... Não, o Grêmio está se movimentando. O André deve ser anunciado, né? O que lambança que fizeram com o Grêmio. Que vergonha, né? Pagaram 6 milhões e meio de reais e não acertaram o salário. Tá sondando, o Grêmio sonda muito o jogador e, no fim das contas, só anuncia renovações, né? Então, essa é a grande verdade. Mas, enfim, brincadeiras à parte, mas o Inter está formando um grande grupo e eu não vou colocar ele como favorito na prática, porque é uma formação assim, né? Vai depender do que vai acontecer. No papel é favorito. E o Grêmio tem o Renato, tem um grupo ali que também está, mas já vem com o título do ano passado, o Gauchão. E eu vou colocar o Grêmio como favorito de novo. Eu vou fazer um exercício rápido aqui. O time do Grêmio e do Inter, eu vou tentar lembrar de cabeça dos dois, mas o que devem começar. O Grêmio hoje não tem Jeromel e Kahneman. O Jeromel já começou machucando, é uma fratura de dedo e tal, da mão. Deve voltar logo. O Kahneman sentiu um cansaço, um excessivo, e também nem viajou para Caxias. Então, o Grêmio hoje vai com o Kaique, o segundo goleiro é o Marquesim, e o terceiro goleiro é o Gabriel Grando. Essa é a ordem que, né, o Kaique hoje começa como titular, com o Marquesim, podendo entrar o Marquesim, podendo entrar a qualquer momento. Lateral direito, o João Pedro, a dupla de zaga vai ser o Gustavo Martins e o Rodrigo Eli, e na lateral esquerda, o Reinaldo, por falta de opções, né? Tem até o menino aquele Wesley Costa, que está no banco. Meio campo, Vila Sante, PP e Cristaldo. E o super ataque dos sonhos com Galdino, JP Galvão. E aí tem o Soteldo, né? Mas Galdino e JP Galvão. O complicado é tu ouvir do diretor, um diretor de futebol de um clube que nem o Grêmio, né? Dar entrevista, dizer que confia em X atleta, porque é um atleta que vem num nível europeu, etc, etc, etc. Cara, isso é confrontar realmente a torcida do Grêmio, que tem torcedor, Júlio, que acompanha os treinos do Grêmio. Tem o pessoal da imprensa que vai lá acompanhar os treinos do Grêmio. Quando o Grêmio fecha os treinos, tudo bem, mas o pessoal está lá, está na volta, está acompanhando. Tu acha que os caras vão falar bobagem? Não vão falar bobagem, né, Júlio? O Grêmio está apostando no JP Galvão, né? Que ele volte a ser o cara dos tempos do Cagliari. Chegou a ser naturalizado italiano na época.
por causa das atuações dele. Pra, também tem que liberar o Jair, porque ele tem outros compromissos. É, o provável time do Inter para amanhã, não tem o Rocher, não tem os suspensos, né, o Mercado e o Alan Patrick, que eram 6 jogos, agora baixou para 2, mas ainda tem uma espécie de uma liminar, e não tem o Maurício, que está na seleção olímpica. Então, deve ser o time, né, que deve começar o Ivan, é uma estreia, Bustos, Vitão, que é, Jair? Você está sempre rindo, Jair. Ele está nervoso. Ele está louco para anunciar alguém. Bustos, Vitão, Robert, eu estou dando tempo para ver se ele anuncia mais alguém. Vitão e Robert Renan, a dupla de zaga, lateral esquerdo, o René. Essa aí é a zaga que deve ser quase que, primeiro semestre, pelo menos, deve ser essa. Aliás, eu prefiro o Vitão do que o Mercado, mas, enfim, o Mercado está suspenso. O meio campo, primeira função que tem uma dúvida, né? O Arangues joga, e aí não se sabe se joga o Rômulo ou o Bruno Henrique. É, depois, o Johan, recém chegou, e lá na frente, o Valência, e, em princípio, daria para começar o Alário. Mas aí existe uma dúvida se qual é a condição dele, se ele começa ou se entra no segundo tempo, e aí pode pintar o Wanderson ali no ataque também ao lado do Valência. É, são os dois times que vêm para campo, provavelmente esses aí, essas duas escalações não devem fugir muito disso. O Juventude pode incomodar um pouquinho pelo fato do Roger ter chegado, um grupo que vem bem com a estrutura montada. Gilberto, Jardine, né? Gilberto é um bom atacante, né? Foi anunciado, com certeza, a gente não pode esquecer do Juventude. É, eu acho que o principal objetivo do Juventude com o Roger esse ano é se manter na Série A e bem, porque o Gilberto é um atacante que a gente conhece aí no cenário nacional, foi muito bem no Bahia, muito bem em outros clubes também. Então, uma excelente contratação. Acho que o Nenê ficou por ali também, apesar, não sei se ele vai ter perna para aguentar o ano inteiro. Mas aí eles trouxeram o Jean Carlos, aquele, então, né, do Sport, do Náutico. É, eu acho que o Juventude tá com um bom grupo, vai incomodar bastante aí, principalmente no Gauchão, com certeza. Nesse meio não surgiu nenhum anúncio para a gente fechar a live aqui. O homem dos anúncios está aqui do lado. Não, o Raí largou várias aqui, agora eu vou ter que chegar em casa e começar. Fala aí, Marcelo. Não, eu quero aproveitar, Júlio, para falar um pouquinho assim, a respeito do futsal de Santiago. Vamos falar do futsal num contexto geral. A CAD hoje está com um projeto novo, um projeto bacana. Tenho acompanhado os guris, estou com os guris ali. E está faltando só a camiseta aquela. E... também já tentei uma camiseta, um boné e nada. E a visão da CAD, do pessoal, da diretoria, hoje uma diretoria grande, uma diretoria, até o Raí, tá o pessoal que está chegando, é um pessoal bacana, um pessoal que conhece futsal. E essa visão que sempre foi a minha, que é a mesma deles, de buscar atletas, de analisar, fazer comparativos, né? Por exemplo, hoje tem atletas que estão jogando em alto nível na Liga 2 e estão dispostos a vir jogar uma bronze, estão dispostos, né? Valores acessíveis comparados aos valores que a gente encontra por aí no mercado. Então, isso é o mais importante. Atletas que vêm treinando todos os dias, que vêm jogando em alto nível, atletas que vêm, inclusive, dependendo do futsal. Então, isso vale salientar esse propósito e essa visão que a CAD tem. Claro que nós temos também grande mão de obra aqui na nossa região e em Santiago, com atletas também que estão prontos para a disputa de grandes jogos. Mas o importante é não ficar engessado, não ficar simplesmente olhando para o nosso entorno aqui. Então, a CAD está num trabalho bacana, ela vai dar oportunidade aqui, o projeto é para isso, para os nossos aqui, mas também está tendo essa visão, né, esse direcionamento do alto nível. Isso é bacana. E quando eu falo no futsal nosso, eu sou torcedor... Bom, tu sabe, eu sou torcedor nato na veia da Ser Santiago hoje, e eu não quero uma rivalidade, não existe, e não vai existir. Todos nós somos, né? Eu vou olhar os jogos. É. O Davi sabe disso. Eu vou olhar os jogos, vou pagar lá meu ingresso, porque eu agradeço a Deus por isso, por ter criado esse projeto, e a família Escapim pegou isso e revolucionou, criou um legado, isso é legal, e tem que se sintetizar, e é importante isso. E jamais, isso eu pedi para o Jair, jamais, e ele sabe disso, e ele também concorda comigo, ele disse que ninguém da CAD vai crer em rivalidades. Jamais alguém
desse projeto vai para uma rádio ou para o Júlio Martins falar em rivalidade, falar em clássicos na cidade, falar em, ou não sei se vai surgir terceiro, quarto, cinco, quinto, isso para mim não me interessa, eu sempre falei quanto mais time melhor. Mas jamais, eu quero deixar bem claro isso, o projeto ele é único e a CAD está pensando na CAD em um projeto avalaçador para ser lá para frente, pensando positivo para frente. Então, quero deixar bem claro isso, não existe de forma alguma esse negócio de vamos lá, vamos torcer contra, vamos falar alguma coisa, não vai existir isso, porque todos nós somos torcedores da Ser Santiago e vamos continuar torcendo para Ser Santiago. Ser Santiago vai disputar a Série Ouro, vai disputar grandes competições também, que isso o Davi sempre se propôs a isso, tem grandes jogadores, agora mesmo a gente acompanhou a Taça Noroeste, acompanhou o desempenho do Ademir, do Jones, do Baranha, acompanhou, e sabe que eles estão em alto nível, o Bigode é um excelente jogador. E vamos continuar assim, é assim que a CAD vai trabalhar. A CAD está montando um grupo forte para a Série Bronze, Júlio. Verdade. Tá montando. Tá. Faltam alguns detalhes ali para ser anunciado atletas. Né, um grupo hoje de beirando os 20 atletas, 18 atletas. Tá. Então, aos pouquinhos, vai fechando. Quando for fechando 100% ali, individualmente, vai ser anunciado. O grupo é forte. Vai ser um grupo competitivo. Né? Bem a cara do Edinho, foi o que o Edinho pediu, né? Tem nomes ali que o Edinho sugeriu e pediu, e a CAD conseguiu trazer. Né? Existem situações que depois a gente vai argumentar, situações bacanas, gente nossa aqui, né? Que sempre existia aquela conversinha da esquina, né? Não, esses aqui não podem jogar juntos, esses aqui não dá certo, não a gente vai montar esse grupo assim, porque esse grupo quer ser montado dessa forma e vai acontecer. Mas nos próximos dias aí, o Jair vai começar a divulgar aos pouquinhos, né? Ele é muito econômico, né? Mas aqui tem, eu posso te garantir, vai ter atleta de alto nível, né? De alto nível, não é esse o termo. Atleta que vem disputando competições de alto nível em sequência, tem, né? Tem atletas aí que foram campeões recentemente, né? No ano passado, no ano retrasado. Então, o grupo é forte, o grupo é bacana e eu acho que dá para fazer um excelente trabalho. É verdade. E a gente vai acompanhando e vai trazendo essas informações na medida do possível, praticamente todos os dias. Agora, essa semana, a gente retoma a nossa rotina diária de transmissões ao vivo e todo dia vai estar acompanhando. Não só aqui a CAD, nós tínhamos esses dias também, inclusive, até bom. Algumas pessoas que não viram, a gente tinha até anunciado um dia que nós íamos ter um papo semelhante a esse aqui com o presidente da Ser Santiago, e foi bem no dia da estreia da Taça Noroeste, ele antecipou a viagem e a gente acabou não remarcando, mas o objetivo do Júlio Martins em si é acompanhar o esporte, é valorizar o esporte, e é abrir essas portas, né? E inclusive isso, Márcio, que tu está falando assim, desmistificar essa questão de que há rivalidade, que tem que ter rivalidade, que um tem que torcer contra o outro. Não, eu lembro várias vezes que eu conversei com o Jair ao longo da temporada, ele sempre dizia assim, eu fui em todos os jogos da Ser Santiago, paguei ingresso, assisti todos os jogos que tinha. Tinha alguns que eram portões abertos, você pagou ingresso porque quis, né? Mas nos jogos que tinha, ele disse assim, fui em todos, estava lá torcendo, e é uma referência também, né? Como diz o Márcio, é um case de sucesso, que começou lá em 2016, eu falava bem no início do programa, com a ASF, na retomada do nosso futsal. 2017 veio a Ser Santiago, depois teve uma pausa, mas foi retomada a partir da base e veio para que a gente possa ter e ser essa referência que Santiago é. Não é de hoje. Nós temos histórias de jogos emblemáticos aí, lá na virada dos anos 2000. Então, a gente tem uma história e essa história, ela precisa ser respeitada e levada em conta também, que a gente pesa muito. Exatamente. Eu converso muito com o Ban. Estava conversando com o Ban. Na verdade, eu fico mandando as coisas para o Batista. Fico pesquisando os jogos, 97, 98, 99, enfim, 2000, 2005, 2008. Fico mandando. Tem todos os jogos ali, as classificações e tal. Mando os brasão dos times ali, ver se ele lembra. E a gente fala, a gente comenta muito sobre a tradição de Santiago, os grandes confrontos que Santiago teve na época, a forma como Santiago trabalhava, dois turnos, e isso é um sonho da CAD, fazer um trabalho profissional no futuro, casa do atleta, o atleta vivendo futsal, uma comissão trabalhando nesse sentido, grandes projetos, querendo ou não, pensando futuramente
disputar competições maiores. Isso é um sonho. Quando vai acontecer, eu não sei, mas esse resgate tem que acontecer. Quem está bem pertinho desse processo é a Ser Santiago. Então, a gente sabe quem é que planta essa questãozinha de rivalidade, a gente sabe quem é que fala isso. Não tem porquê estar criando isso, né? Tendo essa origem. Não pode esquecer, falei isso uma vez para o Davi, falo de novo, né? Ele, a família dele, criaram um legado na Ser Santiago. Muito importante, muito eles bacana. Eles elevaram a régua. Né? Nossa, como a gente eles fala... fizeram algo fantástico e vem fazendo, e vão fazer ainda mais. E isso não pode ser apagado. Jamais, jamais. Então a gente tem que deixar bem claro isso. Né? O meu trabalho, tanto lá quanto aqui, eu tento frisar muito o futsal, fortalecer a região. A gente tem muito contato com o jogador. Né? A gente sabe que naquele vai e vem, aonde o jogador quer ir para onde, quer sair daqui. Então, o fortalecimento da nossa região é bacana. Pela primeira vez na história, nós estamos com uma região muito forte dentro do futsal. O Batista também falou isso, e eu olhava ali pelas competições no passado. Teve um ano que Santiago chegou na final da Série Prata. A cidade mais próxima aqui era Santo Ângelo. Foi a final, 2004. Era mais próxima era aqui, Júlio. O resto era Rio Grande, Pelotas, Venâncio. Viajei esse ano todo com ele. Chapada, Arroio do Tigre, acho que é. Então, pensa bem. E hoje nós estamos com fortalecimento amplo aqui dentro da nossa região. Então, a gente tem que fortalecer isso. Aproveitando, eu não sou... Ele vai depois a gente deixa ele encerrar. Só deixa eu escalar. Olha, esse time aqui, ó, olha só. O Leco é um atacante das antigas, né? Olha aqui, ó. Obregon, Crisan, Cadó. Dá pra montar um timaço aqui, hein? Mas estão na live, hein? Só pela audiência. Só pela audiência. Crisan já tá contratado. Obregon, daqui a pouco, numa dessas, né? Marcelo é outro. É um fez um excelente, fácil, fez um excelente fácil, né? Ano ali em São Francisco. É verdade. Não só em São Francisco, fez em Nova Esperança isso, também, é né? É verdade. Então tem... E o Leco é um pivôzão de origem. Maior artilheiro da história do Força Jovem, eu acredito. Era um pivôzão, né? Não, Azevedo, a gente está guardando Azevedo, né? Azevedo, a gente quer junto aí durante o projeto, aí no plano master aí. A gente está guardando aí, né, Dudu? Então a gente quer fortalecer a marca desses... Principalmente desses patrocinadores master com ações, né? A gente tem que salientar isso, que a CAD, dentro do projeto da CAD, existe uma comissão de marketing que vai trabalhar em cima da marca, e isso é importante. Inclusive, futuramente, não sei se você já conversou com o Júlio Martins, provavelmente já deve ter conversado, estou conversando, isso eu vou deixar a cargo de vocês. Não começa, né? Mas a ideia é essa, né? A CAD montou essa estrutura para fazer uma ação em cima do empresário, do comerciante, a proposta ela existe para eles e vai ser bem bacana. São valores acessíveis, o pessoal sabe disso, e a proposta é muito boa e a gente tem que fortalecer isso. Eu gostei desse ângulo aqui, ó. Vou começar a fazer assim, ó. Eu vou ficar aí e deixar dois convidados aqui, olha só, um ângulo bacana para a gente fazer. Só que ficar em pé, nós já estamos há quanto tempo em pé aqui, Jair? Já dá quase uma hora, né? Tá, agora vamos encerrar então com a palavra do presidente. Tudo isso que o Márcio falou é bacana, a gente falou algumas coisas dessas assim, mas principalmente reforçar. Pode pegar o microfone, fica à vontade, presidente, aí, né, Márcio? Mas principalmente isso, né, de que há uma equipe trabalhando em conjunto, desde montagem do grupo, todos os setores, tenho certeza, tem o pessoal que cuida lá do jantar, tem o pessoal que cuida do site, tem o pessoal que, enfim, cada um no seu setor, mas é um grupo, né? Isso fortalece muito. E eu vou dizer para vocês o que eu tenho sentido assim, no dia a dia, não é porque a gente está aqui, a gente conversou fora várias vezes já, eu tenho sentido a receptividade. O nome de vocês tem chegado muito bem e todo mundo que fala, ou é a CAD, que já pegou a coisa da CAD, pouca gente fala do Colo-Colo, é a CAD. Lá esses dias eu conversava com o Mago lá, e ele me diz assim, ó, anota aí, o fulano vai jogar na CAD. Naquelas conversas que a gente tem, aquelas resenhas assim, vocês estão sendo muito bem recebidos pela comunidade. Prova disso foi aquele jantar com mais de 400 pessoas sem praticamente o time existir, né? Verdade. Verdade, Júlio. Muito importante essas palavras que o Manente colocou. Eu, em palavras, às vezes sou meio direto. O Manente foi muito bem no que colocou. Nós estamos iniciando... Todo mundo com humildade, pé no chão. Como ele falou, não queremos rivalidade com ninguém, só queremos montar o nosso time, jogar o nosso futebol, mostrar que o nosso
projeto é organizado, que a gente quer chegar. E como ele falou, é um projeto que a gente enxerga lá para frente, buscar coisas melhores, né? Formar o time, ele colocou bem na parte do marketing. Estamos buscando as empresas, buscar não somente o patrocínio, mas colocar eles além da nossa rede social, colocar eles nas nossas sites. Então, a gente tem que mostrar para eles que a gente não somente quer os valores, mas queremos que eles estejam com nós, né, nesse projeto. Né? Da visibilidade, que eles possam enxergar que eles não estão apenas colaborando financeiramente, mas que a gente estaremos ajudando eles. Beleza. É isso, então, como diria o seu Gibilino Minúcio, as suas considerações finais, Márcio. Não, é isso aí. Eu sempre uso o termo ação, né? Fazer uma ação aí pro patrocinador. Justamente para ele não vir só esse ano, para ele gostar do projeto, gostar do ver o que aconteceu, enxergar números e para os próximos anos ser parceiro, continuar sendo parceiro. Né? Então isso é importante, a gente tem que frisar isso. E como o Jair falou, quando ele fala em projeto organizado, processo organizado, o material de treino, o material de passeio de inverno, o material de passeio de verão, está todo comprado, está todo pronto, todo feito, está tudo lá guardado na casa dele. O que está faltando fazer? O fardamento de jogo, que é o fardão de jogo. O material de treino, a pedido do Cadron, fez uma lista, entregou para eles, compraram tudo, está tudo pronto lá para começar. Bola, tudo comprado, está pronto. Então, é muito organizado. Tem o jantar agora, que vai ser lançado, já foi lançado o jantar, agora em março? Dia 9 de março. Isso é importante frisar também, que é mais uma forma de divulgar quem já é patrocinador, divulgar quem vai ser patrocinador dentro desse período, já para fazer um trabalho de ação ali dentro. Então, é isso que a CAD quer, é isso que todos querem, a diretoria, para fortalecer o projeto, eu tenho certeza que vai dar certo. Então tá, é isso. A gente veio aqui hoje, então, como eu digo, na nossa segunda casa, no nosso segundo estúdio, que é aqui na Azacom. Fazia dias que eu queria fazer uma live aqui, só que agora tem uma câmera, essa câmera aqui é outro nível, né? A gente consegue fazer, tá bonito, estamos tudo bonito na tela aqui, mostrando o movimento também da nossa Azacom. A gente veio aqui hoje para fazer o anúncio de um artilheiro e fizemos, né? O Jair confirmou, o Crisan, autor de 16 gols na série bronze do ano passado, é o novo nome, não é mais novo contratado, como eu disse antes, mas é o novo nome anunciado, e ao longo dessa semana teremos outros nomes anunciados também, não necessariamente a gente vai se reunir para fazer o anúncio, porque senão fica muito, os caras só anunciam lá no Júlio Martins, aí já, então vamos acompanhar nas redes sociais da Cádia ao longo da semana os próximos nomes, o que eu souber e puder divulgar, eu vou divulgar, se cair assim, né, tipo, caiu no colo ali, olha só, vou anunciar o fulano, um spoilerzinho a gente sempre consegue dar. Então é isso, a gente vai continuar se falando aí nas redes sociais no fim de semana, porque começa o Campeonato Gaúcho, e vamos continuar acompanhando a montagem do grupo aqui da Série Bronze. A Ser Santiago ontem disse que ia fazer um anúncio nos stories, depois das 6 da tarde, eu dei uma campeada lá, como diz o Gaúcho, não achei nada, mas a gente continua acompanhando também. Já anunciamos esses dias em primeira mão ali o Canca, que é o novo técnico da Ser para a temporada de 2024, e assim a gente continua, né, acompanhando, assim como o pacote de anúncios do Grêmio, quando sair a gente anuncia, assim como, e eu fiz, fui procurar isso, o anúncio do oficial, postado no site do Rafael Borré, eu perdi em 2 minutos para o GZH, 2 minutos, mas já tinha anunciado antes a foto do Frankfurt se despedindo e tudo mais. Então, esse é o trabalho, né? Para a gente que gosta do esporte, tem gente que sabe muito mais informação do que eu, né? Mas, dentro das possibilidades, a gente tenta atualizar vocês. Muito obrigado pela companhia. Na terça, a gente retoma o nosso diário com o nosso fim de tarde, a nossa parceria com as imagens das ruas de Santiago, com as informações, sempre com a parceria da Azacom, do Bazana, da Vida Farmácias, da ACAD, no nosso Minuto Diário do Futsal. É isso. Seguimos. Bom fim de semana para todos nós. Valeu. Valeu. Obrigado, presidente. Obrigado. Feito, então. Vou colocar aí na tela para vocês de novo, para a gente encerrar, então, o contratado. Deixa eu trocar esse negocinho aqui, senão vai entrar o Padel de novo, né? Aí a gente faz aqui, Tá ali, entrou o Padel igual, né? Mas, enfim. Obrigado a todos pela companhia, um bom fim de semana para todos vocês, até mais!
Tchau.